As leis universais são imutáveis, tá? Como a lei do karma, a lei do efeito, a causa e efeito, lei da sincronicidade, lei da atração, tudo a mesma coisa, não muda nada. O que vai mudar é a consciência das pessoas. Elas estão muito mais conscientes e vão entender que as leis funcionam com muito mais potência do que elas estavam acostumadas a fazer. Exemplo prático. A lei da ação e reação e da sincronicidade. Há 20 anos atrás, eu encontrasse R$50 na rua de uma velhinha que desceu do ônibus, ela deixou cair R$50, aí eu deixei ela virar a esquina, esperei ela virar a esquina e peguei. Minha pineal gravou que eu fiz aquilo por intenção de meter a mão, porque eu podia ter pego o dinheiro e chamado a senhora, falou: senhora, dinheiro é da senhora, caiu aqui. Mas eu esperei ela virar a esquina. E aí ela ficou sem o dinheiro, chegou em casa: cadê meu dinheiro? E você pegou, você podia ter devolvido. Isso gerou um pequeno karma, certo? Um defeito aí. Há 20 anos atrás, demoraria, e essa pessoa dispersa, demoraria uns 4 anos para esse retorno, a lei do retorno funcionar. Ela ia se machucar jogando, o rapaz, no caso, jogando futebol, machucou o dedão, quebrou a unha, infeccionou, teve que ir na farmácia e comprar um anti-inflamatório e um antibiótico que custou R$50. Mas demorou 4 anos para acontecer isso aí. E a pessoa nem se ligou que foi por causa disso que aconteceu. Hoje está assim: se você pegar R$50 da senhorinha que desceu do ônibus e enganar, você virou a esquina, que bateu o dedão na calçada e já quebrou a unha e já infeccionou e já tem que parar na farmácia e fazer um curativo e já gastou R$50. Então a lei é a mesma, só que ela é muito mais rápida. Vou ter que falar da minha família, né? Primeiro, eu não acredito em karma. Porque é aqui e agora. Se eu for pensar que eu vou gerar outra coisa para lá, ou gerei para cá, para. É melhor a gente ficar paradinho aqui. Não faz ondinha para não se afogar. Então, como é que eu vejo a família? A família é um cerne, questão até de sociologia, célula mater da sociedade. E para minha família é uma verdadeira palhaçada espiritual, porque é uma sacanagem. Ninguém aqui gosta de 100% da família, é verdade ou não? Então é uma sacanagem espiritual onde você é obrigado a encarnar. Tem um filme sobre Deus, Morgan Freeman, que é o cara que constrói a Arca de Noé. Já viram isso? Então, e ele, num momento assim, o marido é intuído, tem que construir uma arca no meio dos Estados Unidos, lá e tal, e o cara é deputado, uma loucura, né? E a família o abandona, a esposa o abandona, essa mulher vai para um barzinho, né? Para quem não assistiu o filme, não é spoiler, mas é didático. E ela está lá desconsolada, quem aparece vestido de garçom? Deus. E ele pergunta para ela o que ela tem, se ele pode ajudar. E ela desembesta a falar, né? Fez uma sessão terapêutica com o garçom. E aí ela reclama que ela não aguentava mais o marido, que ela não tinha mais paciência, que não sei o quê, aquela loucura toda. E ele faz uma pergunta para ela, que é a grande pergunta que a gente tem que olhar quando a gente olha em volta na família, filhos e tal, e maridos, e mulheres, e mães, e pais. Se a gente precisa aprender paciência, o que você acha que o Criador vai colocar na sua frente? Um monte de paciência ou um monte de gente pé lá? Vai ser um monte de pé lá, porque é isso que você precisa exercitar. E não interessa a evolução deles. Não interessa o que é justo. Porque o justo para mim é uma coisa, para você é outra, para o advogado seu é outra, e para o advogado dele é outra. Interessa o que precisa ser feito agora.
E o que precisa ser feito agora é você aprender a exercitar o que você precisa exercitar com aquela pessoa maravilhosa que lhe proporciona a grande oportunidade do exercício da paciência. Né? Então, assim eu vejo a família. É, nós temos um filho, vai fazer 18 anos. Nós temos grandes diferenças, eu e ele. Mas é um menino de um carinho para... dá demais, né? Para comigo, quando eu brigo com ele, ele tem o barba, né? Ele se encosta em mim no sofá e faz assim, ó. Na minha barba. Acabou. Então, o que que é isso? Ele sabe o que é amor incondicional. Mesmo depois de uma briga, mesmo depois de uma desavença, se é justo, se não é justo, não interessa. O que resolve é incondicionalmente eu demonstrar o que eu sinto por ele e ele por mim. Sem interesse. Porque justo, o Carlos é especialista em dizer o que é justo ou não. Mas eu aprendi com ele. O que é justo é o que veste bem em você. É. A mesma coisa fica larga ou fica muito apertada na outra pessoa. Né? O Carlos dá um exemplo do carro, né? É justo eu ter uma Ferrari que não ganho... Eu sou terapeuta, imagina se eu tenho condição de ter uma Ferrari. Não é justo. É largo. É largo demais. É. Mas um Fusca é apertado, né? O Fusca é apertado. Fusca já é praga. Aí já é praga. Né? O carrinho médio vai bem. É justo para mim. É. Mas o mais importante, o que é justo para você? Na sua família. Então, esquece o karma, esquece o futuro e o passado. Faz o que você sentir que tem que fazer agora, que eu garanto para você que vai dar certo. Realidade já é uma palavra para a gente discutir, né? Quando a gente fala de realidade paralela, na verdade, ou por muito tempo a gente ouviu falar em realidade paralela. Hoje, a palavra mais adequada ou mais costumeira para olhar para essa visão é a multidimensionalidade. Então, existe. Se a gente tivesse que responder em uma única pergunta, né? em uma única palavra, existe realidade paralela? Existe. Existe a multidimensionalidade. Vocês ouviram o Ronaldo falar hoje de manhã um pouquinho sobre a questão do tempo... sem tempo, né? Quando a gente fala de presente, passado e futuro no presente. E a grande verdade é que é exatamente assim que funciona. A multidimensionalidade, ou a realidade paralela, se a gente quiser chamar assim, ela é acessada exatamente a partir dessa visão do tempo sem tempo. Quando a gente descaracteriza o tempo que a gente conhece como humano no planeta, a gente consegue acessar essa visão da multidimensionalidade. Eu estou aqui, eu estou em outro lugar, eu sou eu neste momento, em outro momento eu sou outro ser, que aquele ser lá na frente, na quinta dimensão, que é a minha própria essência, me alimenta hoje, muitas vezes até como meu próprio mentor, mas está se manifestando no aqui e no agora. Então, a gente acessa essa multidimensionalidade, essa realidade paralela o tempo todo. A gente só não consegue, muitas vezes, compreender ela de forma consciente. A nossa mente consciente não consegue visualizar isso, não consegue entender. Porque, para nós, a realidade é aquilo que a gente vê, né? Aquilo que a gente consegue enxergar com os nossos olhos. Então, por isso até, talvez, hoje a gente consiga, com a mente um pouco mais ampliada, com a consciência um pouco mais ampliada, chamar de multidimensionalidade e não de realidade paralela. Mas um mundo multidimensional, ele dá capacidade para a gente de enxergar milhões de realidades, não uma só, né? A realidade que a gente vê é aquela que a gente quer ver. Por isso, a gente tem a capacidade de cocriar. Porque se eu viajo entre qualquer dimensão, eu crio a realidade que eu quiser. Eu cocrio da maneira que eu quiser. Então, é possível acessar, sim.
Só que a gente não consegue fazer isso com a mente linear que a gente está habituado a vivenciar o nosso dia a dia. Para que a gente possa acessar a multidimensionalidade, a gente precisa ampliar o nosso nível de consciência. Nos próximos 100 anos, a gente vai entrar nesse processo de multidimensionalidade através da tecnologia, que eu chamo do sistema DORS. Tá? Então, a gente não está preparado ainda para isso. Se isso existisse hoje, a gente entraria em colapso. Então, é gradativo. Mas lá para 2080 e 100, a nossa vida não vai ser assim. Tá? Vai ser tudo holográfico, tudo transportado, tudo multidimensional. Você vai ter outras vidas multidimensionais, tipo aqueles jogos que tinha antigamente de... como é que chamava? Dupla vida, né? Como é que era? Second Life. Vai ser muito mais do que isso, porque vai ser tudo holográfico e você vai estar sensorizado. Isso nos próximos 10, 15 anos já vai começar a acontecer. Vai estar todo sensorizado em poltronas de gel, que está sendo desenvolvido isso no São Francisco, no Vale do Silício. Poltronas de gel todo sensorizado, roupas sensorizadas, capacete, tudo sensorizado. O VR já é o início disso, né? O Virtual Reality, né? Já é o início disso. E depois, e o sistema DORS é o início disso, que derruba o sistema Windows e entra o sistema de janelas de bidimensionais e entra o sistema de DORS, que é de entrar dentro de um sistema. Então, dentro desse sistema, você vai ter multividas, coisa que hoje é uma coisa absurda, como se a gente estivesse em 1900 falando de 1907 falando de Facebook, sabe? Uma coisa absurda, impossível. Falando de carros, como os nossos carros que existem hoje, de super automáticos, super maravilhosos, aviões levando gente comendo dentro dos aviões. Em 1907, se falasse isso, era um absurdo. Então, é absurdo falar hoje que nós vamos ter multidimensões e multividas. Nós vamos ter. As famílias vão ter multifamílias, multividas. E dentro dessas multividas, que são holográficas, nós vamos interagir com o mundo dos mortos. Ou seja, nossos avós, nossos pais, nossos... a gente vai começar a voltar a encontrar eles em vidas dentro dos sistemas. Então vão ter coisas estranhas, vão ter coisas maravilhosas, vai ter gente que só vai ficar lá dentro desses mundos. São os mundos paralelos que vão começar a se abrir. Existem ainda, no mínimo, duas leis da física que nós humanos desconhecemos. Uhum. E que nos próximos 20 a 30 anos vão acabar sendo revelada pela nossa ciência. Essas leis vão auxiliar o processo de ampliação desse nível de uma consciência. Uma é, acho que é a lei fantasmagórica, né, do Einstein, né? Sim. Que você faz aqui e manifesta. Milhões de quilômetros de distância. Exatamente. Acontece a mesma coisa com a mesma célula. E a gente vem de uma era tecnológica, né, na verdade, que vem crescendo sempre, porque ainda a gente tem máquinas fazendo aquilo que o nosso cérebro é capaz de fazer. E que num curto espaço de tempo, a gente vai ter essa habilidade de desenvolver isso de forma mental, sem ter que ter a máquina para realizar. Então, é um movimento natural de desenvolvimento humano. Como não só o que está descrito, né, no livro das Cartas de Cristo, como a gente falou e o Carlos usou aqui algumas expressões de alguns autores que estão fazendo isso no mundo todo hoje. Então, tem Lee Carroll, tem Christine Day, tem, né, várias pessoas trazendo muitas informações. Cartas de Cristo é mais um conteúdo que vem trazer novas revelações, eu diria, para o humano, né, para a humanidade. E o trabalho que a gente realiza, apesar de ter cada um, né, o seu critério e as suas diferenças, também tem o mesmo sentido. Eu vejo muito, existe uma ressonância muito forte dentro de todas essas teorias e de todo esse trabalho. O livro é um livro, para quem já leu ou ouviu, porque tem o áudio, é muito forte, né, é uma desconstrução da realidade que a gente vinha por anos sendo ensinado, né? A gente ouviu essa história por anos de uma determinada maneira e, de repente, você começa a ouvir, você fala, peraí, eu mesma, eu não li, eu ouvi, né? Então, eu ouvi um capítulo e precisava de uma semana para digerir o que eu tinha ouvido naquele capítulo e assim por diante. Então, é uma desconstrução da realidade que vem somar com tudo isso.
eu vou te dar a minha visão particular dessa história. Eu entendo que, desde essa convergência harmônica que eu falei para vocês no primeiro dia que a gente estava aqui, de 1988 para cá, a gente vem descortinando esse movimento, dessa desconstrução, para entender a realidade do que é o novo humano. A finalidade disso tudo é uma só, é a gente entender a capacidade que a gente tem de fazer o que ele fez, né? O Carlos fala muito, dentro de todo o ensinamento dele, quando a gente olha lá para o zodíaco de Dendera, né? Que eu sempre falo errado, de Dendera, onde a gente vê o fato de que a gente entra numa era em que não existe mais um avatar, como a gente já teve Faraó, como a gente já teve Cristo, né? Nós estamos num movimento de uma era onde cada um desses avatares somos nós. E a gente está nesse movimento de descoberta disso. E o livro vem exatamente nesse mesmo sentido. Ele vem provando e mostrando para cada um que não existe esse cara especial, né? Não existe um ser especial. Existem seres essenciais, que somos nós.